Essa mulher confiou em mim em momento que pessoas amigas e íntimas não confiaram, não acreditaram. E hoje, São Bernardo já está tremendo. E eu vou mostrar para ele, junto com vocês, não é eu na frente e vocês atrás, é um ao lado do outro, que São Bernardo do Campo não tem dono. O dono é o povo, e é o povo que vai decidir. Renata, muito obrigado. Que Deus te abençoe. Te dê muita luz, muita paz. É um presente muito pequeno do que eu posso, do que você fez por mim. A você, a nossa presidente mulher, a diretora estadual, vem cá. Por gentileza, queria uma grande salva de palmas à Renata. E aqui nós vamos fazer um belo vídeo. E quando vocês ouvirem falar do Podemos, em qualquer lugar, defenda. Defenda. Fale a verdade. Essa mulher deixa a família, deixa uma criança de 4 anos em casa, porque ela acredita e ela tem a convicção que eu tenho.